Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Selamünaleyküm. Shut up, you piece of shit. Small piece of shit, you.
patrol. Trazendo aqui uma gameplay na Dust 2 da casa do cheater, mano. Que isso, mano? Tô zoando, pô, não sou youtuber não. Vou aqui. Deve ser um XB, mano. Vai mais B do que A. Fica um A aqui comigo. Ele é varando. Só um deu a cara. Dois, três. Opa, tem meio, tem meio, tem meio. Parece o meio. Tá comigo aqui, só vem. O maluco tá no carro. Tô indo, tô indo. Ô, velho, porra. Ô, louco. Cadê a laranja? Ah, não é possível, mano. Cadê a laranja, velho? O maluco tá dormindo pra caralho. Pega a faca, velho. Agora já é, mano. Cadê a laranja, velho? Ah, o maluco vai parar pra escrever, mano. Não é possível. Ah, se trollar de novo a gente quita, mano. Puta que pariu. Vai logo, filhão! Ih, vai acabar o tempo. Ô, bom que tá, mano. Bom que tá ele. Deve tá aprendendo ainda. Nossa, não dá tempo mais, não dá tempo mais.
Meu Deus do céu, velho. Nossa, meu irmão. Vou ego de novo, vou pegar um alvo depois. Ô, laranjinha. Fica acordado aí, filhão. Fica com medo não, pô. Pode ir pra cima do cara, ruxando o cara lá, velho. Dá tiro, senta o tiro nele, mano. Pega a varanda aí, laranja. O fundo tá clear, mano, por enquanto. Tem o fundo. Fica aí, amarelo. Cadê o cara, Zu? Fala aí. Tem que falar, caralho. Tá a caixa gorda, tá na puta que o pariu. Aí fode pra caralho, mano. Tá bom. Quem tem microfone aí, velho? Tinha alguém falando comigo agora. Pô, acho que é A, hein? Aqui tá não, 2 segundos. Bomb has been planted. O cara tá comigo, mano. Que foi, velho? Preste atenção por quê, cara? A gente foi na Bela. Voltei, voltei, voltei. Não tem como adivinhar não, velho. Vocês não falam, caralho. Se tivesse falado, é A, ah, pronto. A gente saía da Bela pra A. Você já tá com microfone? Eu tô indo lá. Moleque não tem culpa, mano. Tô indo aqui. Mano, acho que tem um do time deles que tá usando o Almac lá, velho. Stay here. Fundo tá morto. Bomba tá fundo. Vem um aqui comigo. Tô indo então. Tem fundo, tem fundo. Cuida aí, laranja, cuida aí, laranja. Tá varanda, mano. Bora.
Boa, jogador. Boa, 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 boa. Consegui uma AWP no chão, mano. Pode deixar a B pra mim que eu de AWP na B é tranquilo. Só se for rush, né, velho? Aí eu vou morrer. Aí você vai ficar sozinho. Cara, tô aqui na A. Bora, já marca a varanda lá, mano. Acho que o laranja tá ouvindo, não. Mano, tá muito quieto. Ah, porra! Meio filho da puta, mano! Ah, caralho, velho. Já passou, velho. É B já, mano. Meu Deus. Acho que até entrou meio, cara. Eu vou ficar no meio, então. Vou ficar no meio, velho. Aí, tu se vira aí. Beleza. Diminui a sensibilidade do microfone, mano. Acho que vai melhorar o chat. O quê? Tomei no meio. Tem fundo aqui, ó. Um varanda, um tem varanda. Fundo. Varanda. Tá varando aqui, ó. Eu acho que tem aqui também, mano. Tô escutando passo pra cacete. Tem um só. Era o varanda? É, acho que ele tá entrando aí. Tá varando, tá varando. Cuida aí então, mano. Cuida aí, amarelo. Ali, ali, ali. Valeu, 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 valeu. Vai fundo. Ele voltou? Não, não. Pô, a amarela tá sem microfone, velho. É que o tempo é nosso, mano. É que o tempo é nosso, de boa. Não, vai acabar. Mas se ele correu pra B, ele pode plantar ainda. Aí vai ter o trabalho de ter que ir lá desarmar. O maluco foi pra B, o amarelo deu a volta no fundo. Valeu, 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 valeu. Boa. Meu spawn tá B, mas eu vou A. Dropou aquele escuro alto, mano. Só vim, só vim. Dropou escuro alto. Eu tô miado, velho. Vou nem olhar a bomba, mano.
Aí, apareceu, deu a cara ali, ó. Vai lá, mano, eu tô miado. Eu olho na saída dele aqui no escuro. Bora. Let's go, let's go. Hold this position. Olha, mano, eu dei o comando aí pro bot ficar base. Aí quando morrer, é só apertar aí pra usar o bot. Essa porra de bot, mano, rushou no cara, velho. Tem maluco escuro baixo. Aperta o E, mano. Pega o bot. Aperta o E, velho. Você que morreu agora, cara. Pega o bot, porra. Tem fundo aqui, tem fundo. Fundo e varanda. Aperta o E pra pegar o bot, mano. Varanda, varanda em fundo, varanda em fundo. Filha da puta não pegou o bot, velho, porra. Pode ir lá, vai lá. É, mano, é, pode vir, amarelo. Vai, mano. É pra ir varanda, amarelo, aqui não. Amarelo. Só desarmar, mano, aí, tá vendo? Essa é a falta. Valeu, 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 valeu. I'm defusing the bomb. Valeu, vai dar tempo. Sai. Boa. É isso aí, velho. Muito bom, muito bom. Ô, oh, vai me dar TK, caralho. Bora, bora, bora. Go, go, go. On me. Deploying flashbang. Cara, quando alguém do time morrer, mano, é só apertar o E, a letra E, e você controla o bot, mano. Não, já tá morto, deixa o maluco na B lá, cuida vocês aí, fica cuidando vocês aí. Deixa o amarelo, ó. Era o bombe, amarelo, não era o bombe não, mano, eu acho que não era o bombe não. Aí plantou B. Aí vai um escuro baixo e vai um aí, ó, no meio. Olha pra porta, olha pra porta, olha pra porta. Tem que olhar a porta e janelão. Eu vou guardar essa arma aqui, velho. Bora.
Vai dois com dano na porta do fundo que eu vou ficar olhando meio e dois na rua. Beleza, beleza. Tô o fundo aqui. E B, mano. Não vai vir ninguém B. É a. Vem, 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 vem. Vou subir varanda, você vai aqui. Meio. Tem varanda, tem varanda, tem varanda. Continue trocando com ele. Putz, matou eu, varanda. Merda salve. Valeu, valeu, valeu. Droga uma pra mim. Hora, hein, mano. Foi ninguém ver aquela hora, hein? Eu falei pra IB, nem foi ninguém. Chave no meio. Não pegou o bot, cara. Aperta E, velho. Pega o bot. É só apertar E. Isso, moleque. Tem que dar os três aqui. Cadê? Mano, B. Planta B. Meu Deus. Onde ele tá? Tá na porta, né, velho? Tá na porta. Aí tu tá de alto, ó. Mira andando pra porta, velho. Vai andando pra frente, mas mira pra porta. Não dá tempo mais, velho. Só guarda, só guarda, guarda, guarda. Vamos lá, vamos lá. Vou olhar aqui fundo. Varanda, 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 varanda. Varanda amarelo. Tá entrando no meio, tá entrando no meio. Pega ele. Boa, boa, boa. Boa, vai, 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 vai.
Vai que dá, vai que dá, vai que dá. Pega o pilar, pega o. Eu não tenho defuse, eu não tenho defuse. Vai dar tempo, vai dar tempo. Boa, boa. Drop alvo pra mim. Tem fumo. Flashbang. Dois fumos. Fire in the hole. Status. Fica pra trás do carro. Dois fumos, dois fumos, dois fumos. Ajuda a mim. Três fumos, três fumos. Tá perto do carro. Bela. Vem que hoje o papai está chato. Acho que esse é o último round pra virar, hein, mano. É. Let's go. Não, não é não, não é não. Stay here. Smoke. Deploying flashbang. B, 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 B. Dá uma moral aqui. Tô indo. Tenta entrar. That makes three. Tem um perto da caixa ali, perto do bomb. Bomb has been planted. Bela, bela, bela. X2x2, hein. Atrás da caixa. Desarma, desarma. Vai dar tempo, relaxa. Valeu, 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 valeu. E o último tava onde? Ah, tá, vai ficar, mano. Uma vacila. Já tá com dois bots lá, mano. Será que esse cara tá de hack? Form up, let's go. That's a negative. Going flashbang. Flashbang. Bomba tá clear. Vem pro bomb, vem pro bomb. Bomba tá aqui. Ai, meu Deus. Nem bota a cara, nem bota a cara, nem bota a cara. Nem bota a cara, velho. Só cuida do bomb. Ô, amarelo. Ajuda o maluco lá, pô. Deixa o maluco entrar na porta do fundo aí e se fuder. Fica de alpe mirando aí. Aí. Isso.
bomba tá aqui com nós. Seu não... Aí, ó. Chegou um kit horror, mano. É pra ficar atrás da caixa. Se tu fica ali atrás da caixinha ali, o maluco não te vê, tá ligado? E você consegue atirar nele tranquilamente. Vamos uma rápida na, na B. Eu prefiro A, velho. Então vamos lá, então. É muito fechado, vai um varanda. Um só varanda. Fechou. Vai, sei lá, o 4 na porta ali do fundo, velho. Só HS e só vamos. Bora, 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 bora. Let's go! B não, vem. Vem A aqui junto. Ah, cara. Tem A, tem A, tem A, tem A. Pode entrar, Rochão, pode entrar. Varanda, varanda. Tiro, velho! Meu Deus! Danada, danada. Mano, dado muito, cara. Muita coisa, mano. O maluco tava na merda. Puta que pariu, velho. Não é possível que eu errei isso. Vamos de novo, essa. Eu vou na porta do fundo, mano. Que vocês morreram muito ali. Aí eu já dou a moral. Aí vai em varanda só. Varanda é tranquilo. Beleza. Só que tem que olhar pra parte do meio, tá ligado? Tem que passar ali pra parte do meio e ir ali. Tá carro, carro. Já morreu, já morreu. Morreu? Deu. Tá lá no... Rapaz, que tá isso, hein? Tá mais lá não. Quer outra? Segura que é nóis, hein? Não anda muito não, mano. Fica paradinho. Tá fundo. Que isso, hein? Vamos fazer uma da hora agora. Parece até que eu tô cheatado. Pega aqui, ó. Faz um estouro lá na A e vamos B. Essa dá certo pra caramba, velho. Joga tudo que vocês têm lá na A e vamos B. Eu vou tacar smoke na A, mano. Vou tacar smoke na B. Então vai, então. Vem, vem, pode vir. Nossa senhora, porra! Puta que pariu, meu irmão! Pera aí. Olha, tem escuro baixo. Opa! Aí você pode o time, velho. Porra, fudeu. Tá fudido. Tu parou, velho. Você parou pra atacar a flecha. Era pra ter descido fuzilando o maluco, velho. É, foi mal.
Vou pescar de AWP no meio, né, mano? Fechou, fechou. Aí vocês decidem aí, vai A, vai B, não sei. Eu vou B aqui. We will drive them from our lands. Vem um B comigo. Flashbang. Are you there? Caixa. Pega o bot, pega o bot, pega o bot. Escuro aí. Tá tirando aonde, velho? Onde é essa W aí? Já era, 3 segundos, acabou. O maluco tava atirando, não sei nem da onde, velho. Não sabia onde o cara tava. Vai saber. Ah, o foda é que tinha 3, né, velho? Era um x3. Eu não sabia onde o cara tava. Nem dava, mano. Mano, tem que pegar o bot rápido, velho. Morreu, pega o bot. É assim, morreu, pega o bot. Já morreu já apertando E, velho. Escadinho, escadinho. Porra! Porra, tinha TE, tinha CT, varanda e meio, velho. E eu não tava. Saiu e o bot vai dar certo? Jamais. Pega o bot, cara. Porra. Qual a dificuldade de apertar E, velho, quando morrer? Pega fundo. O cara tá de AWP no meio. Não dá cara que tá de AWP.
vamos lá, vamos lá. We will defeat the mercenaries. What do you see? Caramba, valeu. Varanda. They are down to two. Segura. Fundo.
Fundo, fundo, fundo. Não dá cara, não dá cara. O maluco tá de AWP, não dá cara. Tá do carro. A flecha que o cara dá, velho. Puta que o pariu, meu irmão. Pega a bomba, não? Já tá nem um cavalo já, velho. Olha pro carro, olha pro carro, olha. Boa. Ô mano, quem deu a bomba pro bot, velho? Caralho. Bora, bora. Sai daí, amarelo. Deixa um só meio. Não sei quem é que tá cuidando aí.
Planta, filhão, planta, filhão. Varanda. Ah, porra!